Bianquinha? Nossa, você mudou, você tá bem lindo. Desculpa, quem é você? O Ciro, ex-namorado de sua irmã. Ah, aquele Ciro. Você também, tá bem diferente, hein? Pois é, faz tempo. Você mora aqui perto? Sim, tô indo pra casa agora. Ah, bora lá, te acompanho? Bora. Aqui é a sua nova casa? Sim. Foi muito bom te ver, Ciro. Foi bom te ver também, Bequinha. Eu vou lá chamar minha irmã. Vê se rola o meu membro. Ah, não. Deixa quieto isso. Ela é passado. Quero ver o presente agora. Como assim? Não tô te entendendo. Eu vou deixar claro. Eu não quero ela. Eu quero você. Sai fora, garoto! Eu, hein? Vou desistir dela. Cara, você pensa que é eu, hein? Que coisa ridícula. Ai, odeio gente assim, odeio. Ai, eu errei de novo. Eu nunca vou ficar boa nisso. Ai. Oi, maninha, tudo bem? Vem cá comigo. E aí, tá tocando bem já? Tô nada, eu não consigo acertar uma nota. Você podia cantar comigo, né? A Vanessa, para, né? Vai, por favor, essa aqui você sabe, ó. Aquela parte. Tá, vai, vou de novo. Não, Vanessa, agora eu vou pro quarto. De verdade, eu tô cansada. Tá bom. Tchau. Obrigada, também tchau. Agora eu tenho que acertar, né? Aí sim, cara. Ciro? É, mano. E aí, moleque? Ai, você mudou? Como é que você tá? Eu tô bem, e você? Você veio fazer aqui? Você mudou pra cá? Não, vou passar um tempo com a minha avó, encontrar uns amigos. Ah, que massa, meu. Véi, falando de amigo, sabe quem eu acabei de ver? É. A Bianquinha. Bianquinha de boa, né? Pensa numa menina gata, véi. Pô, ela tá muito gata, mano. Namorou a Vanessa. Ela é irmã da Vanessa, cara. Mas a Vanessa é passada. Isso vai dar ruim, meu. Ó, melhor só mexer com isso, não. Só que a Bianquinha me deu maior fora. E eu tentei. É lógico, né? Meu, primeiro, a Bianquinha é muito de boa, né? Ela não fica com ninguém. Ainda mais você sendo o ex da irmã dela, velho. Sabe o que é? Esse tipo de mulher que eu quero pra minha vida. Ei. Nossa, você é cara de pai, moleque. Tem que fazer, mano. Você virou sem vergonha lá fora. A gata, mano. Mas que moleque talarico. Eu tenho que contar pra minha irmã. Maninha? Que susto! Nossa, calma, sou eu. Tava pensando em menino, né? Em garotos, que eu sei. Ó, vamos no Iwatch, aí você vai me contando essa história no caminho. No caminho? Nada disso. Vou contar agora. Sério? Sabe o Ciro? Ciro? O Ciro, Vanessa. O meu Ciro? Exatamente. Ele tá de volta. Sério? Cadê ele? Não sei, não quero saber e tenho raiva de quem sabe.
Nossa, maninha, por que tanta raiva assim? Por quê? Ele tentou me beijar, Vanessa. O quê? Mentira. Pois é. Nossa, que menino idiota. Não acredito que ele fez isso. Mas... relaxa. Vamos lá, Wes, que aí a gente se distrai. Ele não vale nada mesmo. Vamos logo. Vamos, né? É complicado mesmo. Mas aí, me fala, como é que tá sendo morar fora do Brasil? Tô curtindo, velho, mas de vez em quando dá aquela saudade de voltar. É, eu sei. Meu, todo mundo fala do Brasil, mas ó, todo mundo acaba voltando. Todo mundo quer voltar. Mas aí, como é que tá as coisas? Como é que você tá? Bom, vou ser sincero, hein? Eu continuo arrasando crochê das menininhas. Você sabe como é que eu sou, né? Mano, na época da escola você era fraco. Você ainda é fraco. Ô, peraí. Era mais ou menos, mas não era tão fraco assim, não. Mais ou menos. Nenhuma menina te dava bola. É. Ué. Mas aí, tá fraco ou não? Tá, vou confessar. Eu não levo jeito com as mulheres, viu? Não sei o que eu faço. Eu sabia, eu acho que você precisa de umas dicas. Dicas? Sai fora. Você tomou uma fora da Bianquinha. É, foi só um fora. Ainda dá tempo. Dá tempo? Dá tempo. Então, ó, ela chegou aí. Mostra como é que faz. Ai, que meu jeito tá lá. Eu vou ter que ir lá falar com ele, né? Vanessa, para de perder tempo com aquele babaca. Que perder tempo, Bianquinha? Ele era meu ex. Como que ele pode fazer isso comigo? Não, vamos embora. Não vou embora, Bianquinha. Você não vai me impedir. Eu vou lá falar com ele e pronto. Tá bom, então. Vai lá se humilhar. Depois não fala que eu não te avisei. Eu vou mesmo. Boa sorte. Ei, ela tá vindo. Nossa, acho que eu não sei. Oi, Ciro. A gente pode conversar? Pode, sempre. Não, em particular. Já volto. Vai lá. Juro. É, eu sei. Você me mandou mal, né? Sim. Eu tô com uma raiva desse garoto que você não tem noção. E a minha irmã fica perdendo tempo com ele. Nossa, Ciro, como você pode fazer isso comigo? A gente tem uma história juntos. Mas, Vanessa, nossa história já era. Não tem mais. Eu pensei que você gostasse de mim. Você disse pra mim que quando você voltasse, você ia vir me ver. Mas eu gosto, e eu tô aqui. É, mas você tá muito longe. E outra, eu perdoo o que você fez com a minha irmã. Mas agora a gente vai ficar juntos, né? Ela é muito burra, meu Deus do céu. Ela é muito ingênua, Juninho. Eu queria ter essa sorte com as mulheres que nem ele tem, meu. Juninho! Tá, parei. Mas quem tem sorte tem. Nossa, Cira, eu pensei que você gostasse de mim. Eu gosto, mas... não quero te beijar. Eu tô afim de outra. Nossa. Eu pensei que você gostasse de mim, que você tava aqui comigo. Eu não quero nunca mais ver esse moleque na minha vida. Meu mano, vou nessa. Vai lá, depois fala, hein? Tchau, gente. Você topa, garoto! Eu, hein? Tá brava, hein? Você quer o quê, meu? Vou nessa também. Vou dar café aqui. Let's go. Não fica assim, amanhã é um novo dia. Novo dia, Bianquinha, isso tudo é culpa sua. Minha culpa? Esse garoto vai se ver comigo amanhã. Ah, se vai. Tá aí quem faltava eu ver, como é que você tá, cara? E aí, tudo bem? Suave. Quanto tempo que eu não te vejo, hein? Faz tempo, mano. Mas me conta, como é que tá as coisas? Tô enroladão. Sério, com quem? Com a Vanessa. Ó, é uma boa, ela é gata? Ela é, mano, só que eu tô afim de outra pessoa. Sério, de quem? Posso te ajudar? Da Bianquinha. Sério que você fez isso?
pior que eu fiz, mano. Agora as duas estão bravas comigo. Isso que dá a ser sincero, você viu? Elas estão bravas com razão. Eu que não queria estar na sua pele. É, pois é. Nem eu. O que você acha da gente dar uma volta e você contar mais sobre isso? Ah, bora lá. Tem muita coisa pra contar, velho. Então vai. Vai dar pra onde? Tá bom, pode deixar. Vanessa. Ignora. Tá. Ô, vocês duas, vocês vão me ignorar? Oi, Gadu. Oi, Gadu. Oi, né? O que, que eu fiz pra vocês? Nada. É, você não fez nada, mas ele fez e você tá falando com ele. Então, depois a gente conversa. Tá bom, então. Tchau, tchau. Tchau. É, cara, elas não querem te ver nem pintado de ouro. Por que que você acha isso? Meu, eu sou amigo delas faz mó tempo. Eu só tô do seu lado e elas me ignoraram. Meu, vou lá falar com as duas aí. Não, não, não. Cara, você vai piorar as coisas, já tá tudo ruim. Mano, antes de ser namorado da Vanessa, eu era amigo. Deixa eu acertar as coisas. Tá, mas não vale a pena esse ir lá, cara. Não vale a pena, real. Nossa, se você não quer ajudar, então não atrapalha, né? Então tá, né? Mano, não fica assim. Você é muita areia pro caminhãozinho dele. Ai, Bianquinha, nada a ver. E outra, ele falou pra mim esquecer dele, mas como que eu vou esquecer? Em todo lugar que eu vou, ele tá. Eu vou ter que ficar em casa mesmo. Assim eu não vou ver ninguém, muito menos ele. Ficar em casa, você não fica de jeito nenhum. Você tem que sair pra mostrar pra ele que você tá bem. Meu, a gente precisa conversar. O que você quer aqui, hein, garoto? Só conversar. Vanessa, você que sabe. Bom, deixa ele falar pra ver o que, que ele tem. Tá bom, então. Fala. Primeiramente, eu queria pedir desculpa, porque o que eu fiz não foi certo. E eu também acabei me empolgando quando eu vi a Bianquinha tão linda. Mas também fazia tempo que eu não via vocês. Me poupe, hein, garoto. Mas que desculpinha mais ridícula. Calma, maninha. Deixa ele terminar. Eu queria que voltasse tudo a ser como antes, nossa amizade. Não vai voltar a ser como era antes, Ciro. Você acha que tem como a gente voltar? Depois de tudo que você fez, eu não vou ficar com você. Mas eu não falei isso. Eu queria que voltasse a nossa amizade. Vai, Vanessa. Decide aí. Bom, dá pra gente tentar. Cruzeira! E aí, Juninho? Bom? Como você tá, mano? Ah, mais ou menos. É, o que aconteceu? Ah, você sabe, né? O Ciro, ele foi falar com as meninas de novo. Ai, não acredito nisso. Tava na casa delas agora há pouco, meu. Saí porque eu tenho que ir numa reunião e elas estão furiosas com isso. Vai dar ruim esse negócio aí, meu. Ah, eu sei, eu falei com elas agora há pouco. E elas não querem ver ele por nada. E você sabe pra onde elas foram? Ah, eles continuaram reto aqui, ó. Deve estar lá na frente. Tá, vamos lá então, né? Então, Juninho, eu acho melhor eu não me envolver, não. Não quero confusão, sabe? Cara, eles são seus amigos. Você tem que ajudar, eu tô deixando de ir na reunião por causa disso. Eu sei, Juninho, mas assim, é problema deles e... Não, o problema de amigos é nosso, não é deles, meu. Mas eu não quero me envolver nisso. Ah, beleza, então. Amigão você, meu. Ah, foi mal. Pronto, agora o Juninho tá bravo comigo. E aí, Ciro, você não vai contar as novidades, não? Pode ser uma coisa boa? Não, tem que ser as coisas boas e ruins. É verdade, senão não tem graça. Tá, chegando lá, sem amigos, sem saber falar com as pessoas. Na verdade, essa parte foi até que engraçada. Nossa, eu passei cada amigo, você não tem noção. Eu imagino. Se fosse eu, ia fazer só mímica. Mímica, maninha? É, amiga, olha, por exemplo, se eu fosse numa churrascaria e quisesse uma carne bem passada, eu ia falar assim... Beef more. Ah, não, velho. Você não falou de verdade, não, né? Ué, Vanessa. Uai, você não entendeu? Eu entendi. Você quer uma carne bem passada, mas... Então, eles também iam entender. Ai, Bianquinha. Enfim, pode continuar, Ciro. Tá bom. Eu até arrumei uma namoradinha lá. Sério? Você ainda tá namorando? Não. Aí que essa parte é ruim. No dia que eu tava voltando pro Brasil...
eu vi ela me traindo com um moleque. Justamente o moleque que eu odiava. O moleque da escola. Nossa, deve ter sido difícil. Mas quando você voltou pro Brasil, ela tentou falar com você de novo? Tentou. Ah, mas aí eu não quis saber, né? Aí sim. Aí eu dou valor. Ah, eu acho que foi por isso que eu fiz o que eu fiz com vocês. Foi um momento de carência. Ah, tá explicado. Levanta daí! O que você tá fazendo aqui? Mano, você tá falando com elas? Falando nada, você tá incomodando elas. Só você tá falando... Não, eu não vou deixar de incomodar mais vocês, não. Calma, eu vou levar ele daqui. Ele não tá incomodando, ele só tá conversando. Calma, com a gente. Solta ele. Vem cá, a gente tem que conversar. Ele gosta mesmo de vocês, hein? Ele gosta, ele é muito super protetor, mas... Te machucou? Ele fez alguma coisa? Ah, tô de boa. Juninho, o que foi aquilo? O Ciro é muito sem noção, meu. Eu sou amigo dele, mas, meu, eu sou muito mais amigo de vocês, né? Ele tava se desculpando. E vocês aceitaram a desculpa dele? É claro! Ele sofreu demais, você não tem noção. Ah, que sofreu o quê? Tá dando migué, vocês estão acreditando, meu. Ó, então você quer saber? Fica aí com ele, então. Dadu, cuida do Juninho pra mim. Me desculpe, Bianquinha. O Juninho tá muito bravo comigo. Porque eu não fui com ele aí ver vocês. Nossa, o Juninho tá dando mais trabalho que o Ciro. A minha irmã ainda é louca por ele. Eu vou deixar os dois sozinhos. Saudade que eu tava do seu beijo. Eu também tava com saudade. Ah, mas será que o Bianquinho e o Juninho viram? Bom, eu não tô vendo eles aqui. Menos mal. Menos mal? Por que menos mal? Ah, mas é bom a gente guardar segredo por enquanto, né? Segredo? Você não quer mais ficar comigo, então? Eu quero, só que tava todo mundo bravo. E aí, tem que esperar abaixar a poeira um pouco. Entendi. Então tá, então vamos. Alguém acordou animada hoje, hein? Ai, maninha, que susto! Ontem foi o melhor dia da minha vida. Eu posso saber o porquê disso? Porque a gente se divertiu, né? A gente tava todo mundo junto. É, você quer dizer você e o Ciro, né? Também, eu vi o Ciro. A gente fez as pazes de novo. O que foi? Só isso? Só. Sei. Vanessa, por favor, eu vi vocês se beijando. Você viu? Vi. Oh, por favor, só não fala pra ele que você viu, porque senão ele vai achar que eu contei pra você. Pode
pode ficar tranquila. Segredo de irmãs. Mas e aí? Me fala, como que foi? Ai, maninha, foi incrível. Foi assim. Pô, mano, eu vacilei ontem. Sério, Ciro? O que você fez? Eu beijei a Vanessa. Mas Ciro, ontem mesmo você falou que tava gostando da Bianquinha. E agora tá beijando a Vanessa? Eu ainda gosto dela, mas você sabe como é que é, né? Eu não desisti. Carne é fraca. Tá, mas só não vai atrás da Bianquinha que ela não vai te dar moral, hein? É, ninguém além de você sabe disso, tá? Ciro, é óbvio que a Vanessa vai contar pra ela. Pra sua irmã. É, mancada dela se ela contar. Eu pedi pra não contar. Mancada sua com ela, né? Mas eu não tô apoiando isso, não. É, até você contra mim. Não, não é que eu tô contra você, cara. É que assim, se alguém vier perguntar pra mim, eu vou ficar de boa, sabe? Vou ficar neutro, sem lado. Sei. Maninha, salva logo, a gente vai perder o busão. Ai, maninha, calma, eu tenho que ver se eu tô bonita, vai que o Ciro tá lá. Eu vou perguntar pra aquele senhor, ver se o nosso ônibus já saiu. Bom dia, senhor. Você sabe dizer se o ônibus 650 já passou? Senhor? Juninho? Isso aí, meu. Resolvi mudar meu estilo, é o que vocês acharam? Nossa, Juninho! Achei muito legal. É, aquele outro estilo não tá me dando sorte, não. Então... Você lançou um nevoa, hein? Isso aí, meu. E falando em sorte, que eu sei que você não tem sorte nenhuma com mulher... Ah, que isso, Vanessa? Eu tenho uma amiga minha que ela vai adorar esse seu novo estilo. Sério? Uhum. Apresenta ela pra mim, então. Enfim, onde você tá indo? Tá, vou contar. Tendo conhecer uma gata. Conheci ela no Tinder. Deixa eu mostrar pra vocês. Mostra agora! Beleza. Aqui, ó. Meu Deus, Juninha. Ela é bonita pra você. Ah, para, meu! Para mesmo, Vanessa. Ela é maravilhosa pra ele. Vocês estão me zoando, né? Tô brincando, querida. Agora você tá bonito demais pra ela. É isso aí. Ó, o busão de vocês não passou ainda, e nem o meu. Daqui a pouco passa. Ah, então tá. É, né? A gente quase perdeu o busão por sua culpa, tá, Vanessa? Não, olha que... O Juninho falou que o busão não passou. Coisa linda. Ah, Juninho, ó. Ele já tá se iludindo, você tá vendo, né? Pois é, quando ela der um fora nele... Ô, Ciro, você vai ficar bravo comigo se eu for embora? Ah, mano, fica aí, eu paro de falar das meninas. Não, não é por causa disso. É porque eu tenho um jogo, sabe? Aí eu preciso ir. Ah, você nem me chamou pra jogar? Então, é porque vai ser o meu time contra o time do meu amigo, entendeu? Ah, beleza, mas qualquer coisa eu vou lá com você. Então, é que não dá mesmo porque meu time tá fechado, tá ligado? Fechou, né? Mas fica aí uns 5 minutinhos. 5 minutinhos? É. Tá, 5 minutos eu fico. Perfeito. Tá, o que você tava jogando esses dias aí? GTA, mano, tem um jogo que jogou. É? Missão? É. Parei uma coisa assim. Ai, maninha, o Ciro é tão fofo, ele tá sendo tão legal comigo. Eu acho que eu tô voltando a gostar dele. Mano, toma cuidado, você vai se machucar de novo, eu avisei. Não, maninha, relaxa, ele não vai me machucar de novo. Olha, ele explicou tudo o que aconteceu antes. Aquilo lá não foi motivo pra fazer o que ele fez com você, mana. Eu sei, mas eu confio nele. Ó, ele tava sendo fiel enquanto a gente namorava. E ele não mentiu pra mim, ele falou a verdade depois de tudo. Depois de tudo só, né? Ai, maninha, mas é diferente. Ele tá ali, o Ciro tá ali. Tive uma ideia. Já que você confia tanto nele, já que você acha ele tão fiel, o que você acha da gente fazer um teste? Teste? Como assim de teste? Vai ser assim, você vai ficar aqui escondidinha enquanto eu vou lá dar em cima dele. Se ele der moral, acabou. Boa ideia. Gostei. Vai lá, maninha. E aí? Gatu, tem um pessoal te chamando lá na área coberta. É a galera do fut, vou lá. Não, pode crer, falou. Falou? Até mais, hein? Falou, Bianquinha, até mais. Falou.
Ciro. E aí? A gente tem que conversar. Pode falar. Ué, Vanessa, cadê o pessoal que tava me chamando? Não tinha pessoal te chamando, era eu. Peraí, senta aqui que eu vou te explicar tudo. É, porque eu não tô entendendo nada. É, Gadu, que eu e a Bianquinha, a gente armou um plano contra o Ciro pra ver se ele é confiável e fiel ou não. Entendi. Então vocês armaram um plano comigo sem me avisar. Não, Gadu, você não tá no plano. A Bianquinha só falou que tinha gente te chamando aqui pra distrair, porque ela queria conversar sós com o Ciro. Entendi. Você vai ficar aí pra assistir o que vai acontecer? Então, eu tenho um jogo daqui a pouco, mas depois a gente se fala, beleza? Tchau, tchau, hein? Tá, né? Ai, tomara que ele seja fiel. Então, eu parei um pouco pra pensar e eu me arrependo pelo fora que eu te dei. Na verdade, eu acho que a gente tem tudo a ver. Exatamente o que eu penso, eu também acho isso. A gente tinha que ficar junto, eu... Meu, pra mim você é a menina mais linda desse mundo. E eu prometo ser o melhor namorado que você vai ter. Peraí, isso é um pedido de namoro? É. Você aceita? Sim. Seu choro nem seu sofrimento. Vem. Amiga, não fica assim, não. Daqui a pouco você vai encontrar seu príncipe encantado. Ei, por que você tá chorando, meu? O que aconteceu? O Ciro quis ficar comigo de novo. Eu não avisei vocês que ele não prestava, meu. Eu sei, eu sou uma tonta mesmo. Eu tenho mais azar no amor do que você, Júlio. Ah, mas azar aqui é impossível, meu. Ah, é verdade. E aí, como que foi seu encontro? Então, eu fui lá onde a gente marcou, né? Aí chegando lá, pediu pra mim ir pra outro lugar. Quando eu cheguei lá, não tinha menina coisa nenhuma. Eram dois amigos meus me zoando, meu. Ai, Juninho, desculpa. Você não dá. É, não dá mesmo. Eu sou o cara mais azarado do mundo, meu. Fica tranquilo, que daqui a um tempinho você vai conhecer a amiga da Vanessa, que é uma gata também, viu? É. Pelo menos no meu desastre você viu pra dar risada, né? É. Vai. Vamos lá, vou até a casa de vocês. Ô, Vanessa, você viu, meu? Ué? Piscina, tem 3 minutos. Ciro, você entrou na piscina, deu calor, foi? Ah, as meninas armaram pra mim, né? É, eu tô sabendo. Vou te ajudar, peraí. Vem cá, Silvio. Quer saber, cara? Você não merece minha vida. Amor. Espera! Não sai ainda não! O último vídeo tá super legal, então corre lá assistir! Ah, e não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal, tá bom? Tchau! É, você quer dizer você e o Ciro, né? Também, eu e o Ciro, a gente fez as pazes de novo. O que foi? Só isso? Só. Sei. Vanessa, por favor, eu vi vocês se beijando. Você viu? Vi. Oh, por favor, só não fala pra ele que você viu, porque senão ele vai achar que eu contei pra você. Pode ficar tranquila. Segredo de irmãs. Mas e aí? Me fala, como que foi? Ai, maninha, foi incrível. Foi assim. Pô, mano, eu vacilei ontem. Sério, Ciro? O que você fez? Eu beijei a Vanessa. Mas, Ciro, ontem mesmo você falou que tava gostando da Bianquinha. E agora tá beijando a Vanessa? Eu ainda gosto dela, mas você sabe como é que é, né? Eu não desisti. Carne é fraca. Tá, mas só não vai atrás da Bianquinha que ela não vai te dar moral, hein? É, ninguém além de você sabe disso, tá?